É por isso. Ó, ó, ó. Tá vendo, meu povo? Eu vim mostrar a verdade pra vocês, ó. Olha o homem, ó. Eu... Vê se pode. Depois ele disse, eu tô no curral, tá? Olha aí, ó. Não, mas pro povo tu tá trabalhando, tu tá... Olha aí, meu povo, ó. Você vê agora, ó. Olha a situação dele, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? A verdade tem que ser dita, né, Roqueiro? Ainda bem que às vezes só falando não dá pra povo acreditar. Mas mostrando pelas câmeras, dá, não dá? Hã? Olha aí, ó. Ó. Isso aqui é uma vida boa, menino. Hã? Mas eu tava cuidando da vida. Olha aqui, meu amor. Rapazinho. Hã? Rapazinho. Chapéu de índio? Aquilo, aquilo. Ô, ô, hoje o povo vai tirar o... Bate, por favor. Não, deixa de onda. Levanta essa rede, Vaqueiro. Eu vou cortar essa corda bem aqui. Levanta essa rede aí, Vaqueiro. Pra que preocupar com a vida? Pra... Aí se preocupa com a vida. Pra que preocupar com a vida? É. Aí se preocupa. Não, mas o problema é tu mentir pro povo. Ei, pra que preocupar com a vida? Aí se preocupa com a vida. Pronto, Vaqueiro. Ei. E aí, como é que tá as coisas aí? Tá bom. Não tá ruim, não. Tá não? Ei, ei, eu peguei uma queda de rede. Tu caiu da rede? Eu barranguei. A corda torou? Aí eu mudei pra aquela. Tu já deixa o chapéu no ponto aqui, é, Roger? É. Roger, faz aí um ensaizinho. Como é que tu bota esse chapéu aí no chifre? Roger, esse teu chifre é molado, viu? Olha. É, não. Olha aí, ó. Olha, o chapéu dele já... poca sempre aqui no lugar do chifre. É, não. É porque... É que ele... Que paia é? Que paia? É. Por quê? Porque eu não ganho. Coloca aí o chapéu pra mim ver aí. Só pro povo ver como é que você coloca o chapéu na cabeça. Você já chega deixando assim, não é? É. Eu vou estar tão bom aqui. Vamos ver, aqui, vamos ver. Aí. Pronto. Aí. Fechou, né, Roqueiro? Aí, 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 ele devolvendo lá de novo, ó. Aí. Já fica pronto. Aí. A ideia do Roqueiro. Ô, Roqueiro. Então assim. Então tá bom, não tá? Tá ruim, né? Tá ruim, né? Tu tá no lugar que ela busca, no balanço da rede, né? Manda aí um boa tarde pro meu povo aí. Boa tarde, meu povo. Como tá aí? Como é que eu... É, comenta aí como é que tá o seu domingão. É, domingão aí. Né? É, comenta aí. Vamos lá. É. Vai aqui, mas já assim não vou mexer no gado. Domingão. É, vamos, eu vou. É domingão. É que dá, é, pronto. É. É, irmão, comenta aí. Comenta o vídeo do Vaqueiro, meu pô. Comenta aí, compartilha. E dá um like, inscreve no canal. Pronto. E muito obrigado, que me acompanha. Valeu, meu povo. Muito obrigado. Valeu. E que tá de mim, querido. Amém. Tchau. Tchau. Até 10 mesmo.